Hoje nós estaremos atendendo aqui os homens da nossa comunidade das 17 às 21 horas, e a unidade vai estar funcionando com seu atendimento de rotina normal. Nós vamos ofertar desde consultas médicas, atendimento odontológico, solicitação de exames de ISTs como HIV, sífilis, hepatites B e C, vacinação e nós vamos também fazer a solicitação do PSA, que é um exame que é utilizado para o rastreamento do câncer de próstata. Conta pra gente como é que funciona esse PSA. O PSA é um exame de sangue, né? Então, nós vamos. Fazer da seguinte forma, os homens vão passar por consulta médica aqui na unidade, vai ser solicitado o exame a partir dos 45 anos de idade. Caso alguém tenha risco familiar, né? Às vezes um parente de primeiro grau com câncer de próstata, nós vamos estar avaliando casa a casa e pode ser solicitado antes dos 45 anos também. Mas é feito de rotina a partir dos 45 anos, e aí eles já vão sair daqui com a data marcada para realizar a coleta do exame de sangue no laboratório. E os testes rápidos, como é que funciona? Os testes rápidos nós fazemos aqui na unidade mesmo, é coletado e o resultado sai dentro de 15 a 20 minutos. É como eu tinha mencionado: sífilis, HIV e hepatite B e C. O homem pode vir, a gente faz a coleta do material aqui na hora, é apenas um furo no dedo, é um exame bem tranquilo de fazer e o resultado em mãos também. Então é uma oportunidade a mais para aquelas pessoas que trabalham durante o dia vir aqui à noite também, que é das 5 às 21. Com certeza, nós escolhemos esse horário no período noturno justamente para atender melhor esses homens que às vezes trabalham, chegam ali do trabalho por volta das 17 ou das 18 horas, então dá tempo de ir em casa, tomar um banho e ainda vir aqui para passar por consulta médica, para fazer o seu exame de PSA e ST, colocar as vacinações em dia, então já dá para fazer aí um, um atendimento geral e colocar a saúde em dia. Então a gente reforça o convite para todos os homens, independente da idade, né? Às vezes, se você quer vir colocar a sua situação vacinal um dia, fazer os exames de IST, ou se você já tem mais de 45 anos quer fazer o PSA que venha, né? A gente pede que deixe a vergonha de lado, deixe a timidez de lado. O homem tem muita aquela coisa de, às vezes, só focar no trabalho, deixa a saúde para a última hora, mas a prevenção é sempre o melhor caminho. Então. Prevenindo, a gente consegue evitar problemas de saúde que vão colocar né, a sua saúde em risco no futuro. Então, que venha, né? Aproveite esse momento que a gente vai estar tá aqui para atender com ênfase no público masculino. Vem, às vezes encontra um amigo aqui, aproveita, fica conversando, troca uma ideia. Tem o pessoal que gosta de vir, às vezes fala da Copa do Mundo, fala um pouquinho de política também, aproveita para encontrar aí o pessoal e deixar a saúde em dia, né? Deixa aí a timidez de lado e vem que nós vamos estar aqui atendendo vocês das 17 às 21 horas.